Sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. Senhoras e senhores, hoje vamos estar mostrando para vocês como está a nova BR-116, que ela foi entregue, né, para a empresa que está reformando ela. Só que essa empresa que está reformando a BR-116, ela vai começar com a pedágio. E nós vamos lá mostrar para vocês aonde vai ficar esses postos de pedágio que já estão feitos, estão aguardando só a hora certa de começar a ser feita a cobrança. E vamos mostrar para vocês aonde está localizado esses postos de pedágio. Galera, mas antes, não se esqueça de se inscrever no canal e dar uma joinha nesse vídeo. Estamos passando agora pelo posto de polícia federal. Aqui perto do condomínio Apaville, loteamento, condomínio, não sei. Eles fizeram um posto de socorro, né? Caso algum carro estraga, e tem um guincho, tem os negócios. O pessoal de Opercat estava achando que aqui ia ser o pedágio, mas pode ficar tranquilo que aqui não vai ser o pedágio. O pedágio vai ser só depois de Opercat, o primeiro, né? Esse aqui é só um socorro, né? Com esse caminhão no contramão. Ué, de onde surgiu esse caminhão? Vamos estar passando agora pelo município de Era Nova. E aí, galera, o que vocês estão achando do asfalto? Deixa aí nos comentários a sua opinião. Vamos estar passando agora pela cidade de Opercata.
o pessoal ficou mais com medo do cobrante de pedágio foi o pessoal de Uppercut e de Área 9, porque eles têm que resolver a maioria das coisas em Governador Valadares. Você imagina, toda vez que isso fosse em Governador Valadares, se tivesse que pagar pedágio. Tem um tanto de gente que mora em Uppercut e Área 9 que trabalha em Valadares. Ainda bem que eles colocaram esse pedágio só agora, depois de Uppercut, né? Só que a população de Engenheiro Caldas que querer vir para Governador Valadares, aí não vai ter jeito não, vai ter que passar de um pedaço. Chegamos, galera, no primeiro posto de pedágio, ou praça de pedágio, né? Que fica entre Uppercut e Engenheiro Caldas. Galera, a partir do dia 26 de outubro vai começar a cobrança de pedágio. Grava bem essa data, hein? A partir do dia 26 de outubro, agora. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Tá perto de GV, tá longe de GV? Vocês acham que estão no lugar certo? O que vocês acham? Deixa aí nos comentários a sua opinião. E o asfalto? O asfalto tá bom? Tá mais ou menos? Tá ruim? O que vocês acham? Deixa aí nos comentários a sua opinião. E vamos continuando, galera. Como eu falei para vocês, nós vamos até no outro posto de pedágio, que fica depois de Dom Cavati. Estamos passando agora por distrito de Vindo Traíra. Nessa BR mesmo, nesse trecho, tem várias entradas de várias cidadezinhas.
Estamos chegando agora na cidade de Engenheiro Caldas. Como vocês viram lá, a localização da praça de pedágio. Quem mora em Engenheiro Caldas, então, e querer ir com a percata ou para Valadares, vai ter que pagar pedágio, né? Pelo jeito que eu vi, né? Não sei exatamente como vai funcionar ainda, mas pelo jeito parece que vai ter que pagar, né? Vamos que vamos, galera. Vamos encontrar esse outro posto de pedágio, hein? Ele fica depois de Dom Cavate. Continua aí no vídeo. Aqui temos outro ponto de socorro, né?
Agora vamos subir a famosa serra. Este lugar aqui é cabuloso. Aqui tem tipo um restaurante com pousada abandonado. Depois de gasolina, tudo abandonado. Aí galera, chegamos em Don Cavati. Don Cavati, como é mais conhecido como a terra da linguiça. Nesse dia que nós estávamos passando aí, tem um evento. Festival da Linguiça. Galera, e o outro posto de pedágio fica depois de Don Cavati. Não vai chegando. Agora eu só não entendi porque tem dois postos de pedágio tão perto um do outro. Será que vai ser cobrado duas vezes? Será que quem passar nenhum ganha um ticket, chega no outro e não paga? Vamos ver como é que vai ser, né?
Chegamos, galera. No segundo posto de pedágio. Entre Dom Cavati e Iapim. E aqui está a placa com a tabela de preços, mas ainda não se sabe o valor dos preços ainda. Mas é isso aí, galera. Vamos estar voltando aqui, passando dentro da praça de pedágios novamente. Antes desse posto de pedágio tinha um anel rodoviário, né? Que liga duas BRs, só que não vou filmar ele porque fiquei com medo da bateria da câmera descarregar. Aí guardei a bateria pra gravar o pedágio. E é isso aí, galera. Vim mostrar para vocês aonde estava localizado os postos de pedágio. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de curtir esse vídeo. E quem não é inscrito, não se esqueça de se inscrever no canal. Obrigado a todos e fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fortalecer.